que tá fazendo na geladeira, Samuel? Hã? O que tá fazendo na geladeira? Não sei. Que desenho é esse, Samuel? O mar. O mar? Meu filho fez o mar na geladeira. É o mar. Meu Deus do céu, olha aqui, mamãe. Hoje em dia ninguém apanha mais, né, Samuel? Não. Isso aí ele entende rapidinho. Ei, Samuel. Mãe, eu corro. Mãe, eu corre. Mãe, eu corro. Tu corre? É, mãe, eu corre o mar. Tu corre no mar ou nada no mar? Hã? Tu nada ou tu corre? Eu nado. Agora tomar um banho, né, Samuel? Tá todo sujo de tinta, né?